Malbec argentino, da bodega Catena Zapata. Essas quatro mulheres que representam o nascimento e o renascimento da uva Malbec. Primeiramente, que tem a Eleona, que na época dela não era muito difundida a uva a Malbec, era principalmente Cabernet Sauvignon e Merlot, e a Malbec é de Cahors, de uma região lá na França. Ela fazia casamentos, ali eventos, e começava a trazer a Malbec para ela ser conhecida. Aqui nós temos representando os colonos vindo da Itália, principalmente para a Argentina, trazendo a cultura do vinho. A Filoxera, lá por 1890, 1900, ela dizimou várias uvas. Ela foi uma praga. E aqui nós temos a representando o nascimento da uva Malbec com a vinícola Bodega Catena Zapata. Aqui vai ter a Adriana Zapata.